tudo bem? Ricardo Martins, diretor comercial aqui da My Broker Imobiliária. Hoje está um sol muito bonito, tô até de boné aqui, o sol tá rachando, tá gostoso o dia. E eu vou te mostrar uma casa agora, aqui no Jardins Lisboa. Tô aqui no condomínio agora, um dos melhores condomínios de Goiânia, padrão Jardins, né? Não tem muito o que falar, fica bem próximo aqui do Anel Viário, da região aqui do Garavelo. E essa casa é uma casa com três suítes, tá? Três suítes plenas, um altíssimo nível de acabamento, uma casa muito bonita, tenho certeza que vocês vão gostar bastante. Acompanha aí através do nosso tour virtual. E aí, gostou da casa? Se você gostou, você já sabe o que fazer. Você vai entrar em contato com o nosso time de corretores. O telefone sempre fica na descrição do vídeo. E muito obrigado. Acompanha também a gente nas redes sociais, Ricardo Martins Broker no Instagram e My Broker Imobiliária, tanto no Instagram como no Facebook. Valeu, pessoal. Até logo.